caminhozinho secreto aqui, ó. O Defeat Properly. Vou ter que ir aqui. Se ela matar ela rápido, ela foge. É, tem que matar o mais rápido possível. Daí ela foge. Pessoal, tem que matar, pessoal, tem que matar. Tem uma coisa não pode, ele tá puxando. Aí, galera. Matando tá danada, ganhamos um ponto e ganhamos a ponta de lança venerada, pessoal. Item pra fazer magia, se não me engano, né? É uma das melhores armas de build de longo alcance. Ah, fazer uma arma, pessoal. Assim que nós fizermos a arma, eu vou mostrar pra vocês. Esse vídeo aqui vai ser bem rapidinho pra separar. E assim que eu fazer a arma aqui, eu vou mostrar pra vocês. Já voltando. Pessoal, depois de matar a caçadora aqui, ó. Nós pegamos o item aqui, a ponta de lança venerada. Deixa eu mostrar pra vocês aqui qual que era. Ponta de lança venerada. Cadê? Essa aqui, pessoal. Nós matamos a caçadora lá. E deixa eu mostrar pra vocês aqui. Itemzinho específico. E nós vamos reforjar ela para fazer uma lança, a lança da caçadora. Para uma build específica de longo alcance, parece que ela é ótima. Tem uma galera na internet que usa. Mas eu não nunca tive ela. Eu vou testar, eu vou fazer ela. E vou testar. Se for bom, eu faço uma build com ela e mostro pra vocês. E já volto. Deixa eu ver aqui, cadê a lança? Aqui a lança tinha, pessoal. Aqui, que legal. Ataque carregado no 25% de vigor. E para arremessar a lança que retorna a mão do usuário. Ou seja, ela acerta na ida e na volta, pessoal. Essa aqui, hein? Não é mal não, não é mal não. Dependendo da cor. 200 de dano materializado. Aí, 200 de dano materializado. Dependendo da força que vocês colocam. Dependendo da build que vocês usarem, eu vou colocar ela só para testar. Vou testar aqui, vamos colocar ela aqui. Deixa eu ver. Carrega. E ela volta. Carrega. Ela volta. Ok, pessoal, vamos dar uma olhada aqui. Qual que é o dano dela? Vamos colocar. Ela normalzinha, sem nada, sem speed level nem nada. Vamos ver qual que é o dano da danada. É. Dano normal, pessoal, dano normal. 135, ok. Não deu dano. Materializado 320. 508 dano, pessoal, no crítico. Puxa vida. É. É bom mesmo, pessoal. É bom mesmo. Não, é pra matar de longe, é boa demais. Independente se vocês colocarem build de velocidade, pode atirar uma atrás da outra. Dependente se tiver muito é porque é mais uma arma pra atirar de longe. É, dependente se tiver muito de boa também, né, pessoal? Não é só colocar também não. Pessoal, esse aí é o vídeo rápido, só pra vocês verem como é que pega a. Lança da caçadora. Espero que gostem do vídeo. Se inscreva no canal, dá um like, comentários, sugestões. Invitam-se. Fui!